Fala, gente, fala galera do canal. Hoje um vídeo sem edição nenhuma, nenhum tipo de edição. É algo só que eu queria me abrir com vocês e falar para vocês algo que aconteceu comigo e que eu me sinto na necessidade de transmitir isso para todo mundo. Bom, hoje eu passei por uma sessão de constelação. Eu não sei se vocês sabem o que é a constelação, não vou me estender aqui, mas eu queria que depois vocês procurassem na internet, procurar saber mais o que é a constelação. Ela não tem nada a ver com religião, ela não tem nada a ver com. Ela tem a ver com energia, ela tem a ver com você juntar os pontos para você achar o caminho certo. E eu tô aqui para falar uma coisa para você hoje. Não se culpe pelo que você fez na sua vida de errado. Não carregue esse trauma para sua vida. A sua vida, ela começa a partir de hoje, de agora. Desde o momento que você tenha no seu coração a certeza e a consciência de que você vai ser um ser humano diferente daqui para frente, não daqui para trás. Daqui para trás, tudo que passou, acabou. Se livra dessa. Tira essa carga das suas costas. Isso vai sair das suas costas a partir do momento que você entender que hoje você é um ser humano diferente. Que hoje você é uma pessoa que tem que se amar primeiro para amar quem te ama, para fazer feliz quem te ama. Então esse é um vídeo muito curto que eu vou fazer para vocês hoje, porque eu sinto necessidade de expor aquilo que está aqui dentro, porque esse sou eu, esse é o Bruno que vocês conhecem. Esse é o Bruno que não esconde nada de ninguém. Eu sou 98% que eu sou em rede social. E os meus 2% é algo que é muito íntimo, que é meu, que é pessoal, que não é tão limpo como todo mundo acha ser limpo. Mas todos nós somos pessoas do bem. Todos nós erramos. Todos nós temos esses 2% que aflige, que nos deixa angustiado, que nos leva para trás. Desculpa eu estar falando com um pouco de emoção, mas esse sou eu. Então, quando você tiver com esse sentimento de aflição, com esse sentimento de não se perdoar ou achar que você não é bom o suficiente para se perdoar, você vai continuar dentro de uma prisão da sua mente. Você vai continuar dentro de uma prisão onde você não vai conseguir progredir na sua vida. Eu não digo financeiramente, eu digo progredir de alma, progredir como ser humano. Então esqueça tudo que você fez daqui para trás, por pior que seja. Leve isso para sua vida como um exemplo, como um degrau que você tropeçou, quase caiu, mas que você vai subir outros degraus até chegar onde você almeja, que é a felicidade. A felicidade, ela não está aqui. A felicidade, ela não está em bens materiais. A felicidade, ela está na plenitude, na entrega. A felicidade está em você olhar para você mesmo, você sentir dentro de você mesmo que você está livre e liberto de qualquer coisa ruim que você tenha feito no passado. Você só vai mudar a sua vida a partir do momento que você se libertar hoje, agora. Mas isso tem que ser de forma genuína. Isso tem que ser algo que tem que partir do seu coração. Que você coloque isso dentro da sua alma, dentro do seu peito e fale assim: hoje eu sou uma pessoa nova. E nesse momento agora, no minuto seguinte, você já é uma pessoa nova. Você vai acordar uma pessoa nova. Você vai fazer coisas novas que vão te levar a crescer, a produzir, que vão te levar a ser um ser humano melhor, a um ser humano evoluído. Então busque essa evolução. Busque a todo momento essa evolução. Isso é um trabalho. Isso não para. Isso é a todo momento. Isso é uma continuidade. Você tem que ser esse ser humano melhor para você a partir de hoje. Não importa o que pensem de você. Não importa o julgamento que vão fazer sobre aquilo que você fez, aquilo que você cometeu no passado. Não importa. O que importa é você se perdoar. O que importa é você se entregar de verdade para a vida, para ser feliz e fazer quem você ama feliz. Se liberte. É isso que você está precisando. Às vezes alguma coisa está te afligindo. E isso que está te afligindo, muitas das vezes, é você mesmo.
Você pode ter certeza que tudo que aconteceu na sua vida foi algo cavado, foi algo que foi buscado por você. Não culpe as pessoas. Não jogue a culpa nas pessoas. Se você hoje sofre por alguma coisa, relembre tudo que você passou para que hoje você esteja sentindo esse sentimento. E coloque uma coisa na sua cabeça. Se isso está acontecendo com você hoje, é porque você cavou. Então, da mesma maneira que você cavou, você pode mudar. Mas é mudar agora. É mudar hoje. É nesse segundo e nesse momento. E esquecer tudo de errado que você fez no passado. Porque você é um ser humano novo a partir de hoje. Esse é o meu recado para você. Alguma coisa mandou eu vir aqui falar isso para você hoje. Eu sei que você que está aí do outro lado deve estar ouvindo e sentindo isso. Então leva isso para a sua vida. Não se culpe mais. Esqueça tudo que já passou. A vida é agora. Daqui para frente. A vida é aqui, ó. Nesse sentido aqui. Acabou. Você é um ser humano novo. Você é um ser humano que precisa ser feliz. E não é à toa que eu estou aqui hoje. Eu tenho certeza que eu toquei em você agora. Absoluta. Mas não fui eu, não. Não foi Bruno Moraes, não. Foi uma força muito maior. Se você não acredita em Deus, acredite no universo. Foi ele que mandou eu vir aqui. Se você acredita em Deus, acredite que a minha voz está sendo usada por ele. Por ele lá em cima. Para que toque no seu coração hoje. Para que você seja uma pessoa feliz. De verdade, na sua plenitude. Para que você possa dormir e acordar leve. Isso é felicidade. Um grande beijo.